ora para passar de caia, bota mira de que situação caia tá. E outro para o debate, não somente ela vai culpa comerciante não, e visa, que está para via de não mês, na nota raia cliente, comerciante não, que semanalmente não está reunido com ele. E que outro para o debate, a visa não, você vem com iniciativa e não está ajuda você. Ora comércio vem com iniciativa de abre caia, governo da visa não. Ora comércio vem com iniciativa de dono algum hora grátis para parqueio, governo da visa não. E que outro para o debate, a visa aue, que não, está para via de próprio comerciante e está para via de online shopping. Que a maioria do povo aqui está shop online e pensei gente não está chegando em caia Betico Cruz mais. Internet não orda inventar água. Não está de água gente para shop online. Online shopping está conhecido para mais de 10 anos acaba na rua. Que a hora que um ministro terco, arrogante, não quer aceitar. É desastre com a causa. Está o momento para chegar, para reflexionar e começar a pensar. Riba é bem-estar geral do povo. Começa a pensar que desastre para causa passou no momento que entenda ser suporte. O governo está para a entrada, uma mama, um tata de família está para a sua casa e tem um efeito riba economia de Aruba. E como ministro, o mínimo que vou pôr a raça está aceitar que vou cometer um erro e traga riba erro que vou cometer. E erro garrafal de Bingo Aru Parking que destruir Caia Betty Cruz, mestre Wardo corrigir, não porque está insistindo em algo. O não funcionar. É porta criar entrada para a boa família, é porta criar entrada para Aro Parque, pero mira o efeito não que está outra tem para caia Betty Cruz. Pensei nós lamentar profundamente uma reação assim de ministro outro de ver, pero nós não fora espera outro, um ministro que não tem bem-estar general na pecho, um ministro que está cego para a realidade e um ministro que mais bem basa seu manejo riba manipulação e tira culpa riba tudo outro gente. Passou para outro de ver. Tur gente ribe país aqui está robês. Isso tira som. 34 tiendas estão na porta, mas está culpa de 34 comerciantes que não estão na porta. E assim, está, ela quebra nosso turismo, assim, ela quebra caia Betico Cruz, e mais dia que o outro lugar que é não como ministro, mais desastre está vai causa. Esta nossa área é remarcável para sobre em duas encuestas que guardam assim, riba o efeito de Aro Parque riba comerciante. Uma guardam assim, dor de Câmara de Comércio, e um award assim de uma companhia privada com Aro Parking a contratar. Segundo a enquete de companhia privada, o consumidor está contente, o dono de tienda está contente, e Aro Parking está contente para sonar mira um incremento de quantidade de usuários. Ora, o papo que o comerciante, ora, o WAC, o resultado de enquete de Câmara de Comércio, está um vista completamente diferente de enquete que award assim de Aro Parking. Mas agora está lógico. O povo pensa que a enquesta que guardo assim, dor de Aro Parque, é uma enquesta manipulada. Passou, bota paga pelo resultado que abo que é para a enquesta dor duna. Passou, em realidade, nós temos que ver se outro para o Diber, nós temos que invitar Benes e Venga, nós temos que invitar Mike Man, para não mesmo vai cana de encaia. Não vai ter nenhuma enquesta. Vai cana de encaia, ou a quanto tienda tem será? Papi, a cultura é dono de tienda, não, que ainda está lutando para sobreviver, até agora saca a vossa conclusão. Que desastre você causa para caia Betico Cruz. Que outro para o deber, vou bingo, quanto cifra que quer, é para bingo, quanto enquesta que quer, pero em realidade, agora vou bacana de caia Betico Cruz e vou papia que comerciante e ponta que a causa que não venta a baia atrás de maneira aqui.